Era sobre isso que eu ia te perguntar. Bom, a sua área também é curadoria, né? Sim. Das marcas. E naquela época, e agora, mudou muito o varejo. Então, assim, eu queria que você falasse um pouco dessa mudança. E como é que você escolhe, por exemplo, uma peça que você acha, você tem um feeling que vai vender, mas aí não vende, e outra que você não tinha tanto feeling, que você comprou menos, vende mais. Como é que é? Quando a Dona Santa começou, em 1995, o formato das multimarcas era um formato muito de maison. Era um formato mais de casa fechada. As curadorias eram assim, você trabalhava com menos marcas, mas você fazia um trabalho enorme com aquela marca na cidade. Depois, isso ao longo do tempo, foi mudando. As multimarcas passaram por uma época, até há pouco tempo atrás, eu acho que na década passada mais ou menos, que era assim, para você ser uma multimarca legal, boa, você precisava vender o mundo inteiro de marcas. Então, para você ser grande, você comprava Belo Horizonte inteiro, Rio de Janeiro inteiro, São Paulo inteiro, e no final do dia você não representava marca nenhuma. Sim. E eu acho que isso não funciona mais, acho esse formato completamente defasado, né? São 3 décadas aí de mudança do formato multimarcas, tanto que eu acho que as multimarcas que não se reinventaram, a não ser que sejam multimarcas menores ou mais do interior do país, que sejam cidades onde as próprias marcas não vão chegar lá e montar a sua loja na cidade, porque às vezes você trabalha, faz uma marca na cidade e depois é natural que a marca vai lá e monte Total. Sua loja própria. Então tem uma série de peculiaridades assim do negócio que foi mudando totalmente, e hoje eu acho que a gente volta para as multimarcas, para o formato de você trabalhar menos marcas e marcas que você vá fazendo uma curadoria, que você não consiga achar fácil nas marcas novas, marcas autorais, marcas, e aí você dá, digamos, a sua assinatura da sua multimarcas e trabalha com menos marcas e faz um trabalho mais forte, assim como foi lá atrás.